Eu obtive da JDSU na internet essa tabela de padrões de DSL, que mostra a evolução desde a DSL até o VDSL2. E a gente observa que o aumento, né, de taxa é uma tendência. Então, a gente tem no VDSL2, por exemplo, condições de 100 megabits por segundo e de taxa agregada, contabilizando a up e downstream, as duas direções. E vale ressaltar que há padrões novos, como o GFast, que permitem aumentar isso daqui até 1 gigabit por segundo, por exemplo. Mas o que eu gostaria de chamar a atenção é que a obtenção de uma taxa, vamos pegar aqui, por exemplo, o VDSL, de 55 megabits por segundo na direção de downstream, é feita agregando as taxas de todas as subportadoras. Da mesma forma que a do upstream usa todas as subportadoras de upstream. Cada uma delas, como a gente viu anteriormente, com o número de bits por subportadora, e a soma de todos esses bits, então, é que dá essa taxa. Aqui a gente está medindo a taxa global, é como se nós tivéssemos, depois de particionado a estrada em várias pistas, que seriam os subcanais, nós estivéssemos contabilizando nessas taxas a agregação do tráfego, considerando todas as pistas.